menu especial do Papai Noel de Natal para você arrasar no final do ano, beleza? Entrada espetacular, prato principal espetacular, tudo diferente do usual e uma sobremesa relativamente tradicional, mas um pouquinho diferente. Entrada, salada de grão de bico com lâminas de bacalhau do Porto, espetacular. Prato principal, totalmente diferente do comum, tagine de frango, beleza? Espetacular, com cuscuz marroquino. E de sobremesa, a French Toast, também chamada de rabanada ou pain perdu, ó, beleza? De um jeito totalmente diferente do que você conhece. Então, aproveite para brilhar no Natal.